Este prémio foram vocês que deram. A ver se vê o Marcelo. Tens um prémio monetário da associação e um voucher do Zodíaco. O troféu foi feito pelo Marcelo Lobão, um dos customizadores do evento, como já vos tinha referido, que está aí a chegar para entregar o prémio ao hotel. Está aqui já. Marcelo. Entrega tudo. Uma salva de palmas para o hotel. Boa tarde a todos. Agradecer a quem votou. Muito obrigado. Agradecer aqui ao Setúbal Costa Única, que é a meca do Costa. Eu vejo aqui grandes amigos. Já estou arrepiado, porque eu sou avô e olho para aquele lado ali e somos bravos. Muito obrigado a todos e a quem votou. E viva Setúbal Costa Única, que é a nossa meca em Portugal. Salva de palmas. Obrigado a todos. O próximo prémio é o prémio Best Paint e vamos... Próximo prémio, que é o Best Paint, o troféu foi desenhado pela Balequer. Patrícia. Queria pedir à Patrícia para vir aqui para depois entregar o prémio. Eu vou começar por anunciar o terceiro classificado.
E o terceiro classificado, com a moto ao número 34, da HS Design. HS Design. Ele há bocado estava aí. Diga se já fugiu. HS Design, terceiro classificado. Foi já buscar a moto, ok. Adiantou-se. Está certo. Olha, chega mais para a frente, que eu vou chamar depois a segunda e o primeiro e assim cabem os três aqui. Ok. Eu vou já anunciar o segundo e o primeiro e assim depois entregamos os prémios ao mesmo tempo. Em segundo lugar, no Best Paint, moto número 8, Puro Aço. Sem classificado tem um prémio numerário oferecido pela associação e um cheque de ajuda. Befehle ich dir, denn der Antlitz von mir, dein Gesicht ist mir egal. E o primeiro classificado, que eu também peço para ir buscar a moto, enquanto entregamos o prémio ao Proaço, a moto que ganhou o Bike Build Best Paint 2024 é a moto número 32 do Jorge Batista. Prémio numerário nosso. E um Porsche da Zuriga. Jorge, está quase? Patrícia. Tem um bocadinho de espaço. Aí à direita do palco tem um bocadinho de espaço para ele passar. Parabéns. Temos aqui o troféu da Patrícia. Troféu da Patrícia.
o nosso prémio da associação e o prémio da família. Quer dizer alguma coisa? Obrigado a todos por estarem na delegada. Obrigado à organização, muito bom, está tudo ótimo. Obrigado a vocês. Obrigado aos três. Agora vamos oferecer um prémio que é a primeira vez que temos, que é o prémio Build Not Bought, ou seja, construído e não comprado. É um prémio que o júri somos nós e é para a moto que nós achamos que tem mais coisas construídas pelo próprio, seja amador ou profissional, e menos coisas de compra. O vencedor deste prémio vai receber um troféu feito pela Metal Custom. Não sei se o Bruno está aí. Bruno, vens aqui para entregar o troféu. E o vencedor é o Humberto Simão. Humberto. Ponham, está a ficar muito pó aqui dentro. Humberto, se quiseres trazer a moto desligada, está muito pó aqui dentro. Traz para aqui, traz. Pronto, já me deixa trabalhar, traz. Uma salva de palmas para o Humberto. Agradecer a todos o apoio que deram e por este prémio pedir mais uma vez patrocinou um belo evento, que isto continue para o ano. Muito obrigado a todos. Obrigado, parabéns. Agora vamos chamar, entregar o prémio do Invitational, que são as motas que estão ao meio. Não há júri, são os próprios participantes que votam uns nos outros, portanto a responsabilidade de quem ganha e quem não ganha é deles. Eu vou começar por chamar ao palco todos os participantes que estão no Invitational. Apesar dos cheques, deixa ficar esse por fim. Apesar dos cheques, dos vouchers da Zodiac, dizerem quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo e nono classificado, nós só contabilizamos até ao terceiro. Todos os outros ficaram em quarto e o prémio é igual para todos. Nós vamos começar por anunciar o terceiro lugar. Eu vou para baixo, vocês são muitos. O terceiro lugar do Invitational, e vamos revelar a pontuação, foram vocês que deram.
com 163 pontos. Não. Distribuímos os de presença depois. São os outros que não ganham. Terceiro classificado, com 163 pontos, foi a moto número 3, uma moto do João Gonçalves e feita pelo Santos. E pintada pelo Milton. Em segundo lugar, no Invitational, com 195 pontos, segundo classificado, com 195 pontos, foi a moto número 5, Rusty Ridge Motorcycles. E em primeiro lugar, com 203 pontos, dado por vocês, foi a moto. Antes disso, o primeiro lugar vai receber um troféu feito pela A-Design. Podes agarrar no troféu e vais entregar esse prémio ao Carlos Martins do Poruaço, moto número 8. Agradeço a todos vocês, mais uma vez, os que são competentes e os que não são. E o 15 vai entregar agora, entrega por ordem diferente. Não, esse é para ele, sim. E agora entrega por ordem que eles estão aí em cima. Não pertence ao Invitation. Já tens o outro. Já tens Aragão. Estes dois. Não. É? Tu não és bem Invitation. Ok. Tu és falta. Ok. Não. Pronto, obrigado a todos. Obrigado. Por fim, vamos entregar o prémio ao vencedor da Best Bike, cujo resultado é apurado com os nossos votos, com os votos de todos os participantes, com os votos do júri que votaram na melhor pintura e com o voto do público. É o somatório desses votos todos que depois faz a contagem para nós chegarmos à pontuação da Best Bike. Vamos começar por chamar o terceiro classificado. Bike Build Best Bike 2024 é a moto com o número 2 da West Shop, terceiro classificado. Tiago, traz a moto, cara. O primeiro classificado
The Best Bike vai receber este troféu. Foi feito pelo João da Welding Art, inspirado no cartaz deste ano. Enquanto ele vai buscar a moto, vou anunciar o segundo classificado, The Bike Build Best Bike. É a moto número 8, Puro Aço. Chega um bocadinho à frente, Tiago, para que venham as três. Tá bom, tá bom. Tá bom, desliga. E em primeiro lugar, Best Bike do Bike Build 2024 do Setúbal Castamoica, moto número 5, Rusty Ranch. Entregar o prémio ao Tiago, sei classificado, parabéns Tiago. Segundo classificado, Carlos, parabéns novamente. Parabéns. João. Chico, antes de passar o microfone, este foi o homem que desenhou o teu troféu e é ele que vai oferecer. Agarra no troféu. Vencedor, Bike Build, Best Bike 2024, Rusty Ranch Motorcycle. Larga lá o troféu e fala. Quero agradecer à organização por este evento, que já vemos aqui há muitos anos. Vocês todos também, por votarem em nós e acreditarem em nós, e principalmente também à minha equipa, e agradecer à minha esposa estar sempre ao meu lado também e apoiar-me desde o princípio, desde o primeiro momento que eu fiz isto tudo. Obrigado a todos, obrigado a todos. São vocês que fazem isto. Obrigado. O Chico este ano não está como expositor, mas eu dou já a novidade a todos, porque o Chico falou comigo hoje, e para o ano temos a Rusty Ranch novamente como expositor em Setúbal. Boa tarde, cá, amor. Boa tarde. Venha descansar. Obrigado.
Obrigado a todos. Entretanto, não se esqueçam, dentro de meia hora vamos sortear uma viagem aos Estados Unidos, viagem e estadia para 2 pessoas, com visita ao Museu da Harley em Milwaukee. É no palco lá fora. Aproveitem, está quase a acabar o evento. E obrigado a todos.